Olá, muito boa noite. Boa noite. E estamos começando o TVE Esportes hoje. TVE Esportes um pouco diferente, TVE Esportes especial, porque nós estamos aqui no Grêmio Náutico União e vamos falar com atletas que foram destaque no ano de 2019. Clube centenário, o Grêmio Náutico União tem mais de 700 atletas no seu quadro, com idades que variam desde a primeira infância até nomes já conhecidos no Brasil e no mundo. E nesta edição do TVE Esportes, nós vamos apresentar, conversar com alguns deles. É isso mesmo. E para começar essa conversa, nós vamos falar com um dos destaques de 2019 na natação, a Viviane Jungblut. É isso mesmo. Boa noite. Obrigado pela tua gentileza com a gente. Boa noite a todos. É isso, começando a dar resultado agora. Maravilha. Bom, Viviane, sobre a tua trajetória, como é que começou, como é que aconteceu, como é que tu entrou no Grêmio Náutico União, como é que tu começou a ser atleta mesmo? Eu comecei com 7 anos de idade aqui no clube mesmo, por influência dos meus irmãos. Eles já nadavam no clube, eu sempre vinha com a minha mãe, trazer eles no treino, ficava observando, até que chegou um dia eu falei, ah, mas eu também quero nadar, e aí eu comecei devagarinho, né, nas escolinhas do clube. Maravilha. Hoje tu tem 23 anos, é isso mesmo, né? 23. Maravilha. Bom, e esse ano, primeira vez competindo no Pan-Americano e já fazendo história, não é verdade? É verdade, foi um resultado muito positivo, tanto para mim quanto para o Brasil. Né, mas acho que por trás disso tem muitos anos aí de esforço e dedicação com toda a equipe multidisciplinar. Bom, só vamos fazer uma lembrança aqui. A primeira vez que uma mulher, né, conquistou duas medalhas, o mesmo atleta conquistou duas medalhas nas piscinas, águas abertas na piscina, né? É isso mesmo? É. E a primeira vez que uma brasileira subiu no pódio de 800 metros, é isso? É verdade, foram dois grandes feitos e, nossa, fiquei com uma satisfação muito grande por ter feito isso. E primeiro Pan também, né? Isso que vale lembrar, né? Primeiro. 4 anos atrás eu tinha ficado de fora do Pan em 2015, né? Foi uma grande frustração e acho que isso me deu mais força para continuar treinando em busca dos objetivos. Bom, fala um pouco da tua rotina. Como é que são a questão... Tu treina com o Kiko Klaser, né? Que é o teu treinador. Fala um pouquinho dessa tua rotina com ele. Comecei a treinar com ele em 2015, né? Hoje a gente tem uma rotina de 6 a 7 dias na semana de treinos, né? Treino praticamente todos os dias de manhã, de tarde, chego no clube às 7, saio do clube 11h30, meio-dia e 13h30 estou de volta no clube para o segundo treino. E tu estuda também, né? Eu estudo, faço faculdade de engenharia de alimentos na URGS. Então, saio do segundo treino ali 5h30, 6 horas e vou direto para a faculdade. Conciliar é problemático, né? É puxado, é bem pesado conciliar os horários, mas não quero também deixar a faculdade de lado, porque eu acho bem importante estudar. Maravilha. Bom, esse ano tu também participou dos Jogos Mundiais Militares, né? Como é que foi a participação nos Jogos? Foi minha primeira participação, né? Eu faço parte da Força Aérea Brasileira. E fiquei em terceiro lugar na prova de 1500 livre. Era uma prova já no final do calendário, mas foi uma competição bem forte, né? Foi na China. Eles têm uma equipe bem preparada, então foi uma boa competição internacional. E para Tóquio, o que tu pode nos adiantar aí? Tem ainda tem um Troféu Brasil ainda, que tem uma chance. Como é que está? Tem a seletiva olímpica, vai ser no Rio de Janeiro, em abril. Fiquei pertinho da vaga na maratona aquática, mas... Ficou em décimo, é isso? Eu fiquei em 12º, eram 10, mas a diferença foi de 0,8 segundo. Então, foi na trave ali, mas agora com certeza é foco e treino total para conseguir garantir a vaga em abril. E agora a gente abre espaço para ginástica artística. Vamos conversar com um dos atletas mais jovens da seleção brasileira principal, seleção masculina. Ele é o Luiz Guilherme Porto, que está aqui ao meu lado, tem 22 anos e é natural de Guaporé. Este ano, ele conquistou a medalha de ouro no Pan-Americano, que aconteceu em Lima, lá no Peru. E agora está de olho, está em busca de uma vaga nas Olimpíadas de Tóquio. Luiz, conta pra gente um pouquinho de como é que foi o seu envolvimento com o esporte. Já é uma vida dedicada aos treinos, né? Quando é que começou essa história? Boa noite. Boa noite. Pois é, como tu disse, é uma vida. Eu entrei pra
ginástica com 6 anos. Eu, na verdade, eu queria fazer futebol, queria jogar futebol, só que meu pai me levou lá no 7 e não tinha pra minha idade. Aí, quando eu passei pelo ginásio, tava as crianças fazendo ginástica, eu falei, pai, eu quero fazer isso aqui. Aí ele, quer? Eu falei, quero, gostei, as crianças estão brincando lá, fazendo cambalhota, não sei o quê. Ele, tá bom. Aí ele me colocou lá, eu fiquei período acho que de 2 semanas a 1 mês lá no 7, e o treinador, o André Cupertino, que até hoje trabalha no Grêmio Náutico União, me levou pro clube fazer um teste. Fiz o teste, passei e desde então eu sigo no alto rendimento, há 16 anos já. E é uma rotina de treinos bastante intensa, porque você, apesar de ser a sua especialidade o salto, tem que treinar um pouquinho de tudo, compete no individual geral. Sim, principalmente a base da ginástica, a gente sempre treina todos os aparelhos, quando é categoria pré-infantil, infantil, juvenil. Aí, quando chega no adulto, se o atleta se destaca mais em um aparelho, ele pode se tornar especialista. Mas como eu sou bom, digamos que em todos, eu consigo sair bem no individual geral também. Então, eu compito no individual geral, que são 6 aparelhos. Mas o que eu me destaco mais é o salto. Só para a gente lembrar quais são esses aparelhos. Tem argola, tem o que mais? Eu faço solo, cavalo com alça, argola, salto sobre a mesa, paralelas simétricas e barra fixa. E esse ano veio a sua conquista mais importante, que está aqui estampada no peito, uma medalha de ouro no Pan-Americano. Que medalha é essa e como é que foi a competição? É um resumo geral, assim, é a medalha da minha vida. É a vida inteira treinando para chegar no alto nível, competir com a seleção principal. E competir um Pan-Americano, Jogos Pan-Americanos em Lima, representar o país numa competição tão grande, é um orgulho imenso para mim e é isso, é a medalha da minha vida. Só estar representando o Brasil e trazer um ouro no peito é muito um orgulho imenso. E agora a expectativa é de conseguir uma vaga nas Olimpíadas. Quando é que se define essa vaga? Então, a vaga vai ser decidida nos últimos dias, perto da Olimpíada. O grupo é grande, tem muitos atletas muito bons, muito qualificados, então a briga vai ser boa, vai ser legal. E isso é bom também para a gente não baixar o ritmo, para a gente chegar, ter o maior número de atletas em alto nível próximo à Olimpíada. Aí os 4 melhores vão ser os que vão ir. Então agora não dá para dizer quem vai, mas eu estou na briga, então estou treinando muito para tentar essa vaga olímpica. Mas e como é que ela se define? Assim, vai ter uma competição? Depende do ranking? Com base em que é feita essa definição? Vão ter competições da Olimpíada, provavelmente eles vão mesclar, vão botar todo mundo que está na briga para competir algumas competições internacionais. Tem período de treinamento lá no CT do Rio de Janeiro. Aí vai ser resultado. Quem tiver melhor lá vai ir. E você está hoje num grupo que tem atletas bem mais experientes, inclusive o Arthur Zanetti, que é medalhista olímpico, né? Como é que é essa convivência com pessoas que têm uma bagagem como essa? Você aprende muito também no dia a dia? Aprendo. Desde que eu cheguei lá, logo que eu cheguei, eu ficava olhando eles meio distante, assim, porque eram os meus ídolos e eu estava agora treinando junto com eles. Eles me aproximaram, então, como eu comecei a competir junto com eles, então aprendi muito com eles. A experiência deles me ajudou muito nas competições a me deixar tranquilo. Então, aprendi muito com eles e vou aprender ainda mais. E agora, vamos conversar com uma das maiores esperanças de medalha nos Jogos Paralímpicos de Tóquio 2020, a Maria Carolina Santiago, ou a Carol Santiago. Tudo bem? Boa noite, Carol. Obrigado pela tua gentileza com a gente aqui. Obrigada por estar aqui. Bom, Carol, vamos falar um pouco da tua trajetória na natação. Como é que começou? Foi desde criança? Como é que aconteceu esse teu contato com a natação? Eu comecei a nadar muito cedo, né? Eu comecei a nadar com 4 anos de idade, acompanhando meu irmão, que era nadador. Então, eu comecei bem cedo e gostei muito do esporte. E, apesar de ser o único esporte que eu podia fazer, que era um esporte sem atrito. Então, eu consegui unir os dois, né? O que eu precisava fazer e o que eu tinha que fazer, né? O que eu gostava de fazer. Então, eu comecei muito cedo e comecei a competir e nadar no convencional, né? Não era no Paralímpico.
E assim foi, até eu acredito que os 16 anos. E teve algum momento que você teve que interromper, né, os teus treinos, até mesmo a tua participação? Como é que aconteceu isso? Eu tenho síndrome de Morning Glory nos dois olhos. E além disso, eu ainda fiz a água na retina. Então eu fiquei praticamente de 8 a 9 meses sem enxergar nada, duas vezes na minha vida. E aí eu tive que interromper mesmo para buscar melhorar minha qualidade de vida de outras formas, assim, aprendendo braille, né, aprendendo algumas coisas que eu iria precisar na minha nova condição. Para a PAN 2019 e o Mundial, foram medalhas, foi um sonho conquistar também ali essas medalhas. O que tu pode nos trazer para a gente sobre o Para a PAN e também sobre o Mundial? O Para a PAN e o Mundial são competições assim bem diferentes, né? O Para a PAN já é diferente, já tem já é uma competição assim bem mais exigente, né? Tecnicamente, assim, mas o Mundial ainda consegue ser mais. Né? Então a gente chegou no Para a PAN. Na verdade, quando eu comecei a competir no Paralímpico, a gente já tinha a expectativa do Para a PAN e do Mundial. E quando eu cheguei no Para a PAN, então eu estava diante de uma competição internacional, né, com um nível diferente. E foi uma experiência fantástica. A gente nadou 4 provas lá, foram 4 medalhas de ouro, 4 recordes para pan-americanos. E foi uma experiência completamente diferente. Quando a gente foi direto para Londres, que foi o Mundial, aí já foi um nível bem maior, assim, as provas foram bem mais difíceis, né, os demais países muito fortes, chegando com atletas muito fortes também, e aí a gente também representou muito bem, ainda bem, conquistamos 2 medalhas de ouro, né, uma no 50 livre, uma no 100 livre, e uma medalha de prata nos 100 costas, e o que me garantiu a vaga nas Paralimpíadas do ano que vem, né, Tóquio 2020. Que foi a medalha de ouro nos 100 metros livre. Maravilha. Como é que chega o 2020? Já está garantida. Como é que chega a seleção, a natação, a seleção de natação para a Olimpíada para 2020 em Tóquio? Como é que tu pode fazer um... E até mesmo os outros países, os outros competidores para 2020? Eu acho que... enfim, a nossa preparação ela já começou, né? A gente não esperou chegar o ano que vem. A gente disse que a preparação para Tóquio ela já começou desde depois das férias que a gente teve pós-mundial. Então, a gente está fazendo a gente fez uma preparação até agora, no final do ano. E vai ter uma preparação até o Open, né, internacional, que é uma fase aqui no Brasil. E depois a gente pega direto até as Paralimpíadas. Eu acho que está todo mundo naquela expectativa de se encontrar de novo e competir assim, em alto nível, que é o que a gente está esperando, ainda mais forte do que o Mundial lá nas Paralimpíadas. Eu acredito que não só eu, mas todas as atletas que competiram na categoria S12, que veio muito forte, está nessa mesma expectativa de se encontrar de novo para estar competindo em alto nível. Ritmo de treino para 2020, resume para a gente o treinamento são quantas horas, quantos quilômetros, o que tu pode nos resumir para a gente? Eu sou velocista, né? Então a gente lida muito mais com intensidade do que quantidade mesmo de metros ali nadando. Então a gente está nadando muito em ritmo de prova, né? Fazendo muitas séries fortes, a gente passa por uma parte de base, a gente passa por uma parte de força, né? Onde a gente vai adquirir força e passa também pelo específico. Então nessas 3 partes a gente sempre está procurando manter o ritmo de prova. Então, é forte desde o início da preparação até chegar lá. Maravilha. Bom, e para quem ainda não pratica um esporte paralímpico, qual é o recado que tu dá para esse pessoal? Eu digo que se você gosta do esporte, né, o esporte tem muito a te dar. Né? Não só no alto rendimento, mas para a sua vida inteira. Né? São valores que você leva para o resto da vida. Então, eu digo que procure. Né, procure praticar um esporte, procure onde é que tem um polo paralímpico na sua cidade, né, se você for um atleta paralímpico, se não for também procure um polo onde você possa aprender o esporte, se você tiver aptidão para natação, não deixe isso passar, e se isso for o seu sonho, vá até o fim. Maravilha. Maria Carolina Santiago, atleta paralímpica, natação, obrigado pela tua gentileza com a gente. Uma boa noite, obrigado. Boa noite, eu que agradeço. E
a gente segue falando de natação paralímpica, agora com a Daiane Silva. Ela que tem 26 anos, é natural do Rio Grande do Norte e compete pela categoria S6. Nos Jogos Parapan-Americanos do Peru, levou a medalha de prata no revezamento 4 por 100 metros medley feminino, 34 pontos, uma grande conquista, né, Daiane? Boa noite, gostaria que você começasse contando para a gente um pouquinho da categoria na qual você compete, S6. O que ela representa? Como é que é dividido? Como é que são divididas essas categorias da natação paralímpica? Boa noite a todos, é um prazer estar aqui com vocês e poder falar de natação paralímpica, né? As categorias é o seguinte, vem sempre o S antes da numeração, e o S é de swim, que é natação em inglês, né? Então, de S1 a S10 a gente tem os deficientes físicos, diferentes dificuldades motoras, né? E onde o S1 é aquele que não mexe realmente nada, um tetraplégico, por exemplo. E o S10 é aquele que, por exemplo, tem só uma amputação de dedos, coisas mais simples. E de S11 a S13, o deficiente visual, onde o S11 é o cego total. E o S13 enxerga um pouquinho mais, né? E o S14, que é o deficiente intelectual. Então, dessa forma, eu me encaixo na categoria S6, que é para pessoas com uma formação congênita em membros superiores, ou lesão medular, paraplegia. Pessoas com nanismo também entram nessa categoria. Então, na natação paralímpica, a gente tem uma diversidade, né? Então, em uma categoria, existem diversos tipos de deficiência e a gente consegue ter essa desenvoltura e dentro da piscina a gente vê quem é mais rápido. E como é que a natação entrou para a tua vida, Daiane? Então, quando eu tinha 12 anos, né, lá em Natal, a minha família já conhecia um atleta paralímpico, que era o Assis Avelino, que esteve em Atenas, Pequim, né, um grande nadador paralímpico, e ele me convidou a começar. E foi aí que eu despertei a paixão pelo esporte. Na minha primeira competição escolar, eu já ganhei 2 medalhas de prata, e aquilo para mim despertou a paixão por competir. Foi muito difícil no início? Muito difícil, né? Porque pela falta dos membros superiores, eu tive muita dificuldade para encontrar o equilíbrio na água, e isso foi bem complicado, mas com muito treino, muita dedicação e força de vontade, eu consegui superar isso, consegui encontrar o meu nado perfeito, né? Que é o meu estilo, que é o borboleta, e dessa forma eu consegui dar uma alavancada na minha carreira e ainda acho que ainda tem muita coisa para acontecer, com certeza. Grêmio Náutico União aqui do Rio Grande do Sul e você do Rio Grande do Norte, Potiguar. Como é que foi essa história? Como é que se conheceram? É aí que tá, né? O esporte não tem barreiras, o esporte não tem distância, ele só transforma as nossas vidas e ele faz isso, né? Faz a gente romper as barreiras mesmo. E o mais importante, além de tudo isso, é ter um clube como União que nos abraça, independente de origem ou qualquer coisa. Nos abraça, nos acolhe, tudo em prol do nosso sucesso, das nossas conquistas e, acima de tudo, de ver a desenvoltura da natação paralímpica, né? O esporte para a pessoa com deficiência. E é isso que a gente quer, né? Alavancar a natação paralímpica e mostrar que o nosso alto rendimento é tão igual quanto o olímpico. Gostaria de deixar aí um recado para quem, como você, tem algumas limitações físicas e, às vezes, teme investir no esporte? Eu falo para essa pessoa levantar, se olhar no espelho e falar: eu posso, eu consigo. Assim como eu, assim como tantos outros atletas paralímpicos, nós também tivemos momentos difíceis na nossa vida, na nossa carreira, mas não deixamos nos abater. E hoje estamos aí, né, alcançando lugares no pódio, alcançando tantas coisas boas na nossa vida, assim, independente de resultado, de medalha, a gente tem algo que é muito legal, que é ser feliz, independente da limitação física. Então, acho que é isso que eu trago, né, para vocês, que 2020 consiga ser transformador na vida de vocês, assim como o esporte é nas nossas vidas. Ele nos transforma todos os dias em atletas melhores, em pessoas melhores. Então, o esporte, ele é essa principal ferramenta, né, de transformar, de inspirar e de motivar. Então, é isso que a gente traz aqui hoje, essa mensagem que eu levo para vocês, que transformem o 2020 de vocês em algo incrível.
Certo. Parabéns pelo trabalho. Boa sorte nas seletivas ano que vem para as Paralimpíadas. E um ótimo 2020. Obrigada. Beijo, galera. Ô, Suzana, sobre a tua história de superação, tu nunca, nem sempre foi atleta paralímpica. Fala pra gente, explica, conta um pouquinho da tua trajetória. Eu comecei como nadadora aqui do Grêmio Náutico União, com a volta dos meus 13, 14 anos. Comecei a competir por eles. E tive uma carreira bem bacana e descobri que o esporte era minha grande paixão aí, né? Aí fui nadadora por vários anos aqui pela União, até eu descobri o triatlo. Quando eu vi a primeira vez um vídeo do Ironman do Havaí, eu fiquei completamente apaixonada pela prova. Eu sempre fui movida a desafios, né? Aí quando eu vi que eu tinha que nadar 3.800 metros, pedalar 180 km e correr 42, eu falei, é isso que eu quero fazer, né? Aí eu fui migrando para o triatlo, aí consegui ser 5 vezes campeã brasileira, participei de 13 Ironmans. E essa luta de terminar o Ironman assim, estava me preparando para uma coisa muito mais difícil que eu ia enfrentar na minha vida, que era a minha doença. Né? Em 2005 eu comecei a ter os primeiros sintomas da minha doença degenerativa, que chama múltipla atrofia dos sistemas. E, assim, foi bem difícil o primeiro diagnóstico, demorou vários meses para diagnosticar o que eu tinha realmente. Né? Eu comecei a ficar bem mal no início, antes de começar a tomar as medicações que eu precisava tomar. E depois que eu mais ou menos assim, estabilizei e vi o que eu tinha, o médico falou assim, ah, tu tem que voltar a fazer algum esporte porque vai ser bom para você, né? E daí na casa não existe, né? Na academia que eu fui treinar lá no Rio, eu morava no Rio nessa época, eu estava uma parte da Seleção Brasileira Paralímpica treinando, eles me conheceram e me chamaram, falaram que eu podia competir no Paralímpico, e a minha vida mudou, né? Ali eu falo que a minha vida tem dividida ao meio, assim, mas muito dividida, assim, antes da doença e depois da doença. E Paralímpico me fez eu me aceitar como eu era, minhas deficiências, né? Eu comecei a conviver com um monte de gente com várias deficiências diferentes, eu vi que dá pra ter uma vida normal e todo mundo é feliz ali, né? Então, uma coisa que mudou muito a minha vida. Eu fui no Pan-Americano como triatleta em 1995, em Mar del Plata, e como para-atleta eu fui para a Parapan de Guadalajara em 2011, Parapan de Toronto em 2015 e esse ano no de Lima. Tu imaginava conquistar uma medalha? Era o teu sonho? Como é que tu trabalhava essa expectativa? Meu sonho sempre foi conquistar uma medalha, né? Sempre foi subir no pódio de um mundial, de uma Paralimpíada, do Parapan. Mas se me falasse que isso acontecesse na minha vida, eu ia rir, né? Falei, pô, tá maluco, né? Então agora, como para-atleta, subir num pódio desses, assim, tem muito mais valor pra mim. Né? Porque não é só uma medalha, é a minha vida ali que eu tenho todo dia de volta, né? Agora com as minhas limitações, assim, não que seja mais difícil, mas eu tenho que me aprender a nadar praticamente todos os dias. Como é minha doença, cada dia eu tô de um jeito. É, e ela vai progredindo, então eu tenho que descobrir sempre um jeito diferente de nadar para conseguir fugir da dificuldade. Né? Lembrando que ele não é só o lado profissional, né, a natação, ela tem o lado do tratamento da tua doença, do tratamento da tua saúde, né? Assim, como minha doença afeta muito a parte pulmonar, né, como eu na natação trabalha muito a parte pulmonar, ela me ajuda muito, né, a não piorar tão rápido assim. Eu tenho baixa capacidade respiratória, mas a natação, se eu não estivesse nadando, talvez teria muito mais baixo, eu não estaria nem mais aqui, né? Suzana, sobre o documentário que fala sobre um pouco da tua vida, mas também eu acho que o teu dia a dia de treinos e a tua preparação para a Paralimpíada de 2016. Fala um pouquinho pra gente. Então, eles procuraram na internet, me acharam na internet, assim, como uma pessoa que tinha uma história inspiradora. Me procuraram para fazer o filme, que ia ser um curto no início. Daí viram como a complexidade da minha história era muito grande, acabou virando um filme, um longa. E conta um pouquinho da minha história até a Paralimpíada de 2016 e um pouco da minha vida pessoal também. Então, ficou um documentário bem bacana. O documentário é Um Dia para a Suzana. Isso, Um Dia para a Suzana. Maravilha. E a rotina de treinos? Como é que... Resume pra gente também um pouquinho da tua rotina de treinos pra a gente poder ter uma ideia de como é que funciona o teu treinamento, até pelo fato de tu... dessa questão da doença, né? Que sempre avança um pouco, né? Então, eu treino todos os dias de manhã e 3 vezes por semana de manhã e de tarde. Faço musculação, faço funcional. Aí tem a fisioterapia, né? Tem várias coisas assim que a gente fica praticamente o dia inteiro em função do treino, né? Isso aí pra mim não é a coisa, eu adoro treinar, então pra mim não é nenhum sacrifício, eu gosto muito de treinar, sempre gostei. Minha fama é sempre de maluco que gosta de treinar mais, mas eu tenho aquela frase que eu sempre sigo, que se você quer chegar onde poucos chegam, tem que fazer o que poucos fazem, né? Então eu sempre tento treinar um pouquinho mais que os outros. Claro que eu tenho meus limites, né, de não conseguir fazer certas coisas,
E como eu comecei no Paralímpico como S8, a classe é de 1 a 10, né? 1 é o mais deficiente e o 10 é o menos deficiente. Eu comecei como S8, hoje eu sou S4. Então a minha doença vem piorando ao longo desses anos, mas com certeza não está pior porque eu estou nadando. Esse foi o TVE Esportes especial de fim de ano. A gente apresentou para você alguns atletas do Grêmio Náutico União de Porto Alegre que se destacaram nesse ano de 2019. É verdade, Dalva. E a gente fica na torcida para que eles possam garantir a sua vaga e assim representar o Brasil nas Olimpíadas e Paralimpíadas de Tóquio em 2020. A gente se despede desejando a você um ótimo ano novo. Maravilha. Uma boa noite para vocês, boas festas. Tchau, tchau.